Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E gente, essa noite choveu e eu tô percebendo que tá entrando nossa rotina sempre que chove. Eu tenho que arrumar a lavanderia. Eu não sei se algum vídeo eu já cheguei a mostrar pra vocês, mas quando chove aqui, a lavanderia, esqueci o nome, vira quase que uma cascata. Desce muita água, porque quando o pedreiro fez o banheiro, só mateu com o andador dele. Quando o pedreiro ele fez o banheiro, a lavanderia, ele fez como se fosse um murinho, eu não sei o nome desse negócio. Fez em volta do banheiro, sendo que aqui, onde que cai pro quintal, ó, essa parte aqui, ó, esse muro aqui, né, parede, né, que cai pro quintal, ele não fez. Então, quando chove, gente, desce muita água por ali, muita. E o problema disso tudo é que a água, ela escorre. Eu vou mostrar pra vocês, deixa eu ver a água aqui. Olha, essa aqui é a parede, ó, do banheiro, que não teve embolso, não teve nada direitinho. Vocês podem ver que tá cheio até de, acredito que seja o lodo. E aqui é que vai, ó, pra lavanderia. Então, quando chove, a água sai escorrendo aqui por essa parede. E aqui na lavanderia, ela vem até aqui, essa parte aqui desse piso. Tá vendo? Tá até sujo. Aí, quando essa água, ela vem dali e pinga aqui, ela pinga aqui dentro. Ela pinga mais ou menos aqui assim, ó. Então, ela pinga e sai molhando isso aqui tudo. Um dos motivos que eu coloquei essa mesa foi até pra isso, pra evitar de molhar nossas roupas, porque tem dias que chove, 2, 3 dias, e as roupas acabam mofando. Não tem por onde a gente secar, né, gente? Porque até esse varal que tem aqui, ó, vocês estão vendo? Ele é quase na altura, na direção daqui dali. Então as roupas molham. Então a gente só consegue botar da metade pra cá. Então foi por isso que eu resolvi botar essa mesa aqui. Porque eu percebi que o problema era esse. Quando pingava, pingava tudo pra cá. Não sei no que tá mudando, mas eu percebi que não tá molhando aqui as roupas. Esse negocinho pretinho que desce pela parede, ó, até onde que tá ficando. Tá vendo? Ó, o balde cheio de água. Tá resolvendo um pouco, né? Pelo menos as roupas, ó, deixa eu puxar pra cá esse negócio. Olha só até onde que tá essa areia, ela não veio pra cá. Aqui eu tô vendo até que tá um pouquinho úmido, posso ser que a água tentou dar uma escorrida, né? Aí eu já tirei o varal, que a gente tá pela misericórdia, ainda bem. Eu já até comprei outro, ó, ficou até um pedaço dele aqui. Provavelmente ele molhou na chuva. Aí eu já tirei as roupas que tinha aqui. Já tô até separando, ó. Vou pegar as que estão ali e vou lavar, vou tirar tudo aqui e limpar. Tive que pegar minha benção aqui porque tá andando no andador e foi na direção do ventilador, né? Aí pedi o colinho, peguei o colinho. Né, mozito? Então, gente, eu tô percebendo que você tá vendo nossa rotina. Chove, eu tenho que ir ali limpar aquilo ali tudo. Eita! Ainda mais que no verão aqui no Rio chove bastante. Então, a probabilidade de a gente perder mais roupa vai ser grande, né? Agora, deixa eu agilizar aqui a parte das roupas, porque eu vou ver o que tem mais pra lavar, né? A gente foi acumulando aí, porque a gente tava com pouquinha roupa pra lavar. Então, eu vou ver o que tem mais pra gente já iniciar, né, essas tarefas. Separei aqui tudinho. Ah, eu só não peguei dali, ó, do Jorge, que é o meu compadre. Ele ainda não tem máquina, aí eu lavo a dele. Ai, agora sim. Tá tudo aqui, gente, é muita coisa, pelo amor de Deus. Essa pilha aqui é só do Mateu, é roupinha dele, é parte de roupinha do berço. A do Taigo eu botei aqui separada, porque a do Taigo depende, né? Se eu for lavar agora do Mateu, a do Taigo vai junto com a do Mateu. Se eu lavar aqui as nossas coloridas, o do Taigo vai junto. Aí aqui são as roupinhas pretas, né, escuras no caso. As do Taigo também estão aqui. Essas eu não separo, que as dele eu gosto de lavar junto com as nossas. Como eu falei, aqui as coloridas. E aqui é roupa de cama e banho. Ali só tá a toalha e toalha na cortina, mas só que eu não vou lavar ela agora. Eu acho que eu vou começar pela do Mateu, que o Mateu já tá ficando quase sem roupa. Aí assim que eu lavar a do Mateu, né, colocar tudo na corda, eu consigo saber o que sobrou, né, de corda. Aí eu vejo o que eu lavo. Mas eu queria continuar lavando só as roupas normais, é de cama e banho, ficar pra amanhã, sei lá. Gente, Mateu hoje só quer ficar agarrado. Consegui agora distrair ele um pouco. A máquina até acabou de bater e eu não consegui vir aqui arrumar isso aqui. E parece que vai chover. Vamos já dar o tempo. Ai, só Deus. Deixa eu logo estender isso aqui, porque a gente já vai almoçar. Thank you.
Xia não vai dormir, não. Xia não vai dormir, não. Cada hora arrumando um negócio pra fazer, rapaz. Aproveitar que os príncipes dormiram. Vamos pra lá, né? Não só não sei de que roupa, porque ó, praticamente foi o varal todo. Eu tô vendo aqui o que que eu vou lavar. Mas eu vou ver se alguma coisa já secou, porque tava ventando muito. Ó, essa aqui já tá quase seca. Então essas daqui mais fininhas já vai tá seca. Ó, essa aqui já tá seca. Aí eu vou dar uma olhada aqui e vamos começando aquilo ali. Parece que não vai chover mais, ó. Olha quem acordou. Ela mas só conseguiu botar roupa na máquina. Passou uns passarinhos aqui, aí acordou. Aí tá aqui, ó, brincando com o esfregador da mãe. Agora vamos pra aqui, que eu já vi que tem produtos que eu tenho que repor. E eu tô com tanta cólica que, meu Deus do céu, já tinha muito tempo que eu não sentia cólica assim. Aí parece que eu tô até desnorteada. Começando a achar que eu tô limpando isso aqui, ó, pra chover já já. Já lavei ali o quintal, vou acender aqui a luz da sala, pra ver se clareia um pouco ali atrás pra mim. Agora, só estender a roupa. Já fui adiantando, porque também não dava pra eu colocar o tripé, né, ali. Eu tinha botado aqui pra dentro o Mateu e o tripé, ó, que tá até aqui. Aí, agora só estender a roupa e acabou. Gente, o ventinho e o calorzinho que tava fazendo tão bom que secou até a toalha. Só ficou só essa aqui molhada, que tá aqui, ó, na parte do capuz. Mas eu acho que vai dar, hein. Ô, Mateu! Meu filho! Mas acho que a roupa todinha que eu botei pra lavar, acho que eu vou conseguir botar pra estender. Fui tomar meu banho aqui, a mais roupa suja, aí pela misericórdia. E eu vi que faltou um short, né? Lavei as roupas escuras e, gente, começou a chover. Aí o Thiago botou esse aqui pra cá. A chuva não tá tão forte, mas eu acho que eu vou pegar essas roupas e vou ter que botar tudo pra lá. Acho que eu vou esperar mais um pouco, enfim.
consegui organizar tudo que tinha pra organizar. Esse negócio vai ficar por enquanto aqui, porque o Jorge tá vindo aqui e a gente vai precisar de espaço. Mas se quando ele for embora, vai pra lá, pra dentro, porque, ó, se abrir tudo, pode molhar. Pra vocês verem como que a chuva vem até aqui, ó. Ó como já tá molhado aqui. Aqui em cima ainda não molhou, não. Mas aqui o chão, ó, já molhou. Gente, a chuva aumentou. Vou ver aqui como é que tá ali, né? Porque as roupas estão ali embaixo. Não parece que tá molhando, não. Eu também fui ver aqui os quartos, né? Pra ver se não tá chovendo aqui dentro. E não está. Pior que tava. Acabei de pisar no molhado. Mas é isso, gente. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Vou curtir a minha cólica, que até agora não passou, dobrando roupa. Ó, as roupas estão aqui. E também vou editar vídeo até começar o Big Brother, né? Que agora começou o Big Brother. Minha vida é ver Big Brother antes de dormir. Então, é isso. Vou ficar por aqui. E até o próximo vídeo. Tchau.